Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam as boas novas. Estamos começando mais um Boas Novas no Ar. É muito bom ter a sua companhia e a sua audiência no programa de hoje. Como estamos próximo das Olimpíadas e Paralimpíadas Rio 2016, essa semana nós estamos falando um pouco sobre esporte e homens de Deus que estão dentro do esporte envolvidos, tanto com o evangelismo ou porque são atletas, e as portas que Deus tem aberto para eles falarem um pouco da sua fé, do evangelho, e pregar também, principalmente, como nós tivemos no programa de ontem com o Duílio, que também estará hoje aqui com a gente, pregar através do seu exemplo, André. Nós somos cartas vivas que somos lidas pelas pessoas. E, se não me engano, foi Santo Agostinho que falou: pregue a todo momento, se necessário, use palavras. Então nós temos que pregar através do nosso exemplo, do nosso dia a dia, sem precisar falar nada. As pessoas têm que olhar para o nosso exemplo e ver, aí tem um cristão, tem um seguidor de Cristo. E nós fazemos isso aqui na Rede Boas Novas. Nós queremos pegar e propagar esses testemunhos e exemplos de pessoas que são, olha, fenomenais na presença de Deus para todo o Brasil. Por isso existe a Rede Boas Novas, para transmitir a noiva de Cristo para todos aqueles que têm televisão em casa. Entramos nas casas das pessoas para falar que Cristo salva, batiza e também quer salvar e levar essas pessoas para o céu. E claro que nós queremos continuar crescendo com essa transmissão, crescendo com as produções, os programas e o alcance da Rede Boas Novas. E só existe um jeito de fazer isso, se você se tornar um semeador da Rede Boas Novas e contribuir para que ela continue se sustentando, produzindo e crescendo ainda mais. Ronaldo, vamos para a Central de Semeadores para ver as pessoas que têm ligado, participado, se tornando semeadores no programa de hoje. Ronaldo, tudo bem? O movimento está bom desde ontem. Nós estamos falando um pouco sobre a Olimpíada, sobre aquecimento, sobre esporte. Será que hoje o povo acordou e já está no tatame pronto para lutar? É verdade. Grande é o exército dos que anunciam as boas novas, né? Já diz o Salmo 68, o André fez referência aí a esse slogan da Boas Novas também. E a gente tem a participação também aqui, ó, da Elba Viana Santos, de Macaé, aqui do Rio de Janeiro, se tornando semeadora com R$50. E a Ivoneide Soares, de Itaguaí, no Rio de Janeiro também. E também de Itaguaí, temos a Iracilda Floriano, que se tornou semeadora pelo nosso WhatsApp, hein? DDD 21 97463 6422. Se você não tiver o WhatsApp, entra em contato conosco pela Central de Semeador, DDD 21, o fone 2112-6300. Temos ali um portal de voz e você pode deixar o seu recado, a sua mensagem, que a gente retorna a ligação para você, se for necessário, ou então os números das contas estão aí no seu vídeo durante todo o programa e você pode semear aqui na Boas Novas e a Boas Novas continuar essa missão, né? Para nós alcançarmos juntos essa coroa, esse prêmio que é as bênçãos de Deus, a salvação, amém, em Cristo, não só para nós, para compartilhar com todo esse Brasil. Você está ajudando isso, tá bom, semeador? E temos ainda o Edson de Jesus, lá de Ananindeua, Pará, do norte do nosso Brasil. Deus abençoe aí o pessoal do Pará que participa junto na Boas Novas e se tornando semeador também, tá bom? Deus abençoe o Edson. Ligue, participe, seja um semeador, junte-se a nós, juntos nós somos mais fortes. Ronaldo, você é bom de luta, Ronaldo? É, espiritualmente eu acho que sim. Olha, batalha minha espiritual, eu sou melhor, sabe por quê? A gente vai para o intervalo daqui a pouco, mas no próximo bloco, Ronaldo, eu vou estar aqui, claro, com o Duílio, que esteve conosco ontem, jogador de futebol e hoje também treinador, mas vai estar aqui a Cissa Maia, ela é tricampeã mundial de karatê. Tá preparado? Que bom, hein? Vamos lá, vamos encarar esse desafio. Tu tem aquela faixa preta aí? Pra gente fazer uma lutinha aqui, uma demonstração? Tô brincando, Ronaldo. Vai ser muito bom. Oi? Vai ser muito bom, com certeza. Minha esposa, olha, não acredita não, mas quando eu era pequeno lá em Barbacena, lá, eu treinei um negócio do Kung Fu lá e tal. Então, mas eu acho que a gente vai ver se é verdade. Dia... Obrigado, tá, Ronaldo, pela tua participação, tá para todos os semeadores que têm participado. Ligado aqui para a Rede Boas Novas, se tornando semeadores. A gente vai para um rápido intervalo e daqui a pouco a gente volta para conversar um pouco sobre a luta, sobre o atletismo, sobre o esporte e como isso pode ser também uma porta e um meio de evangelismo. A gente volta já já, não sai daí. Estamos de volta, Boas Novas no Ar. Hoje nós continuamos falando um pouco sobre o esporte como metodologia e método para abrir portas, para falar um pouco do evangelho. E eu tenho aqui talvez dois esportistas sentados comigo hoje. Se você assistiu Boas Novas no Ar ontem e continua com a gente no programa de hoje, Duílio Dias, ex-jogador de futebol e hoje treinador,
E também estou recebendo a Cissa Maia, tricampeã mundial de karatê. Cissa, bem-vinda ao Boas Novas no Ar. Obrigada, muito André. Bom ter tua companhia aqui. Acho que eu consegui colocar um tricolor e um vascaíno no mesmo sofá, gente. Mas eu entendo porque não, aqui não tem rispidez. Porque ela é tricampeã mundial de karatê. Aí, Duílio, ninguém... Não, tem não como... concordo. Não vamos falar de futebol, não, não, né? Não, concordo. Se ela disser que tá certo, tá certo. Acabou. Cissa, muito obrigado. Como é que começou o esporte na tua vida, Cissa? Rapaz, o esporte começou aos 21 anos. E karatê logo. Karatê. A gente não ligava muito, poxa, mulheres com luta, você sentiu um pouco, poxa, eu vou para o karatê, como é que foi isso? É bem interessante porque não existe nenhuma tradição no nosso país, né, para a questão da arte marcial. Não é, não a gente é um de esporte futebol, da né? nossa raiz. Exatamente. E eu assistindo uns filmes quando eu era criancinha, não era em Barbacena, era com a minha mãe lá na rua Riachuelo, e eu assisti uma moça no filme, batendo em todo mundo, e eu falei, um dia eu vou ser lutador igual essa moça, e vou fazer esse negócio aí. Sempre quis fazer uma cena daquela, porque a gente tem um monte de câmera e gente para tu bater aqui. Não se é? Quiser, a gente pode recriar essa cena aqui, mas tô brincando. E quando eu vi aquela moça lutando, eu falei, um dia eu vou querer fazer esse negócio. Mas foi só um flash, assim, de uma criança, né? Um sonho de uma criança. E um dia eu entrei numa academia pela primeira vez para conhecer a academia, para fazer ginástica com um grupo de amigas. E eu assisti uma aula, ouvi os barulhos dos quiais, né, de um treino de comitê. Perguntei se eu podia assistir, a secretária falou que sim, assisti, era uma sexta-feira. Aí fiquei fascinada, falei, é isso que eu quero, eu encontrei o que eu estava procurando. Aí me matriculei na academia, consegui um kimono emprestado no sábado, no dia seguinte. Amarrei ali a faixa, né? Branca ainda, branquinha. Era branca, e o kimono era muito do rapaz que me emprestou, era muito grande, eu enrolava as mangas, a perna da calça ficava na frente do espelho imitando os gritos do filme que eu via, né? Aí, segunda-feira, eu estava na primeira aula, assim, fascinada, e foi um grande achado para minha Essa vida. Pessoa que te emprestou o kimono mal podia pensar Nem que imaginava. Ele tinha emprestado para uma tricampeã mundial de karatê. Que seria o início de uma nova, de um novo ciclo, de uma nova história. Foi... A fé, o seu relacionamento com Jesus, entrou quando nisso? Você nasceu em lar? Como é que foi o seu relacionamento? Como você lidava com... É porque imagino, não hoje, hoje a gente tem muita clareza do que é o esporte, embora tenha contato físico, mas a questão da disciplina e tudo mais, mas era uma mulher fazendo uma luta e falando de Jesus, como é que as pessoas entendiam e como é que você lidava com essa situação? Existia um certo preconceito, né, um tempo atrás. Eu comecei o karatê aos 21 anos, cheguei a preta em 3 anos, foi um tempo assim, recorde, porque o tempo mínimo estipulado pela Confederação Brasileira são 6 anos para você chegar metade do tempo. Para você chegar da branca até na preta são 6 anos no mínimo. Eu levei a metade desse tempo. E eu me converti aos 24 anos. Então eu já era faixa preta quando eu conheci Jesus. Todo mundo quer uma irmã faixa preta na igreja. Deu problema? Chama-se isso aí. E é interessante que algumas irmãs ainda não tinham essa visão clara de que o talento que você tem, dado por Deus, pode ser usado para a glória de Deus, onde você estiver. E nessa caminhada, essa irmã começou a falar que não era legal, que não era de Deus, que eu tinha que largar, que esse esporte era violento, que eu tinha que bater nas pessoas. E eu fiquei muito triste. Eu estava, assim, uns 2, 3 meses de convertida, caminhando com Jesus. E eu, numa reunião de jovens, eu reencontrei uma amiga que estudou comigo no segundo grau, e ela falou, Cissa, tem um rapaz que ele é massagista de futebol e ele frequenta a reunião dos atletas de Cristo. E me deu o endereço e eu fui procurar, encontrei o meu mundo. Olha aí. Encontrei uma reunião onde vários atletas estavam reunidos, falando do amor de Deus, falando de como utilizar esse talento para levar o evangelho pelo mundo afora. Duílio, muito parecido um pouco de como você começou também a ouvir, aquela questão de, poxa, eu era faixa preta, comecei para a igreja, mas não pode fazer isso, porque
era uma lista de nãos. É muito parecido o relacionamento que ela teve do encontro com Jesus, com você também, né, dessa do... É mais ou menos uma lista isso. de nãos, mas quando eu entendi o que era, me trouxe a liberdade. É mais ou menos isso. Você não sabe até que aconteça. Você não sabe, porque as pessoas te restringem, as próprias pessoas te restringem. É. Eu até tive um pastor que falou para mim assim, não se deixe prender dentro de uma igreja, porque você é uma pessoa que tem essa liberdade de ir aonde você vai. E aí você tem contratos, eu tive um contrato para ir para o Quênia agora, só que infelizmente financeiramente era muito aquém daquilo que a gente, mas seria ideal. Se fosse uma coisa boa, nós não estaríamos tendo essa conversa agora, eu estaria no Quênia. E tem um detalhe curioso aí, ele pode ir aonde muitos não vão. Não, o esporte abre esse tipo abre de coisa, porta. É porque eles estão chamando esportista, mas é aquilo, aí você traz... O exemplo, e claro, mas no dela é um diferente do teu, porque no teu tu dava banda, batia, o cara era irmãozinho. O dela, ela tem que bater. Porque se ela não bater, aí fica, como é que é enfrentar um irmão em Cristo? E é muito Senhor, interessante. Sou irmão em Cristo e vou te enfrentar já, agora. Já me que falaram que isso, já me fizeram. Mas tem uma pessoa que também deve ser difícil de lidar com isso, mas sabe lidar muito bem. A gente vai botar um vídeo do testemunho dele. Ele é conhecido em todo mundo, através agora do MMA. É o nosso irmão Vitor Belfort. Ele usa a fé dele... Para quem assiste a justa dele, ele prega mais do que luta às vezes. Tanto que ele gosta de falar de Jesus. E ele tem uma mensagem para todos nós que estamos assistindo. Veja só. Jesus, ele se tornou o primeiro na minha vida. Porque eu abri a porta. Ele está na porta. A Bíblia diz que ele está na porta e bate. E se a gente abrir a porta, ele entrará e ceará com a gente. Isso significa que para Deus entrar na nossa vida, a gente não adianta a gente cumprir uma determinada doutrina ou determinada crença de uma outra pessoa. Para você servir a Jesus, o Deus vivo, você tem que abrir a porta, você tem que tomar a decisão, você tem que ter a fé da convicção que Ele é um Filho de Deus, que Ele veio ao mundo, que Ele não pecou e que Ele ressuscitou no terceiro dia. Se você não tiver com essas... trilhas, né, com essas vertentes ligadas dessa maneira, Jesus não é um Deus para você. Jesus é apenas um profeta. E com isso, ele não é o número um na sua vida. Para ele ser o número um, você tem que aceitá-lo como seu Deus, aceitá-lo, ter a certeza que ele veio ao mundo, que ele pagou os pecados na cruz, que ele morreu, que no terceiro dia ele ressuscitou. E isso requer você abrir a porta. Como foi com Lázaro, quando ele ressuscitou Lázaro. Ele foi depois de 4 dias que Lázaro morreu. Quando ele chegou lá, a irmã de Lázaro falou, Jesus, meu filho e meu irmão já morreu. Você chegou tarde. Ele falou, remove a pedra. Tirem a pedra. Ela falou, mas ele já cheira mal. Para que tirar a pedra? Quando eles removeram a pedra, Jesus falou, Lázaro, vem. Quando Lázaro ressuscitou, o que eu aprendi nessa passagem, que Jesus poderia ter removido a pedra, mas ele não tirou a pedra. Faz essa pergunta, por que ele não tirou a pedra? Ele não tirou a pedra. Porque era possível para todo mundo tirar a pedra. E o impossível Deus fez, que era ressuscitar Lázaro, que só Deus pode fazer isso. Então, para Jesus entrar na sua vida, você tem que abrir a porta do seu coração, senão ele nunca vai entrar. Eu faço esse convite para você hoje, que você faça esse sacrifício, esse levantar da sua cadeira para abrir a porta. Quantas vezes a gente está em casa, e a gente tem preguiça de abrir a porta ou de fazer alguma coisa, a gente pede para alguém fazer. Levanta da sua cadeira
e abra a porta do seu coração. Porque eu tenho certeza que Deus vai fazer uma obra maravilhosa na sua vida, como fez na minha. Deus abençoe você e sua família. Eu sou o Vitor Belfort e eu sou o segundo. É, prega aí, irmão Vitor Belfort. Obrigado pela sua participação aqui no Boas Novas no Ar. E tá feito o convite. Você quer aceitar Jesus? A Boas Novas existe também para isso, para abençoar vidas e para levar a palavra. Se você quer aceitar esse Jesus, liga para a gente, entre em contato conosco. Quer saber mais sobre Jesus? Que o Duílio está pregando, que a Cissa está falando, que o Vitor mencionou. Nós queremos ter o prazer de anunciar e falar sobre o que ele fez por você. Ele morreu por você e quer te dar uma nova vida, tá bom? A gente vai para um rápido break. Daqui a pouco a gente volta com esse convite, com esse exemplo e falando um pouco mais também com o Duílio e com a Cissa. Não sai daí, Boas Novas, volta já já. Estamos de volta com Boas Novas no Ar. Estamos falando um pouco também com atletas e esportistas para falar como conciliam um esporte de alta performance, como é dos dois. Eu estou com o Duílio, foi jogador de futebol, ganhou muitos títulos. E a Cissa, tricampeã mundial de karatê. A gente está falando de pessoas que vivem bem no extremo do esporte. Eu acho que tem algumas imagens da Cissa lutando, se a gente puder colocar aqui na tela, enquanto a gente pode comentar. Está aí um pouco da Cissa. Cissa, essa imagem de quê? Tu pode falar pra gente? Isso é um campeonato? Foi a final do Mundial aqui no Rio, 98, com a Tchecoslováquia. E interessante que eu não esperava essa atleta na final. Eu esperava uma japonesa, uma francesa. As inglesas também são muito fortes. E as turcas também. Mas quando chegou uma tcheca, eu falei assim, que isso? E é interessante que o Espírito Santo fala com você quando você está ligado, né? E ela veio com aquele jeitinho assim, meio estranho, uma guarda diferente. E o Espírito Santo falou na mesma hora para mim assim, ó, não menospreza, porque ela está numa final igual você, uma final de mundial. Se ela chegou até aí, então fique esperta. Porque eu acredito que ela foi uma grande surpresa para todas as outras que, de repente, uma tcheca, né? E aí a coisa ficou séria. Quando essa palavra caiu assim no meu coração, eu falei, opa. E uma coisa interessante, hein, Duílio? Eu vendo aqui também no vídeo a diferença de altura da Cissa para a tcheca, você talvez era uma das mais baixas. Fique em pé, o Duílio ia para a área e cabeceava muito. Eu tenho 1,91m. Vamos lá. Quem olha para a Cissa na rua, Duílio? Não dá nada, não, né? Quase. Hoje você tem que ter cuidado, hein? Você tem que ter cuidado, não vai mexer, né? Não vai mexer com ela, não, senão... Você pensou? Fala pra ele o tamanho do meu marido. Ó, o Fábio, o marido dela, é um pouquinho mais alto que eu, uma coisinha assim, e ele é meio armário, porque ele é um... Grana. O braço dele, isso aqui, foi treinador de goleiro, ele é um armário. E aí dele se querendo discutir com você nada, em casa. Ele não tem, voz, ele não tem, ele não tem muita voz ativa, não. Eu falo com ele de joelhos, sabia? Quando eu mando ele lavar a louça, ah, ele tem tá que pegar escondido, a vassoura, entendi. Vai da cama. Você, durante a luta, você ora? Como é que esse momento... E eu ia falar isso também com você, às vezes, depois que conheceu Jesus no esporte. Tem um pouco da comunicação, Deus, não estou bem hoje, não sei se eu estou bem na luta ou num jogo. Você se comunica durante a atividade do seu esporte, por exemplo, numa final dessa, você fala com Deus durante a luta, André? Não sei, dá um apagão, não dá tempo. Não, eu falo como é assim, que é? Quando você marca o ponto, você... acaba de executar o seu golpe, seu movimento, o árbitro para você voltar para a posição. Nesse tempo, eu consigo falar alguma coisa com Deus, assim, Senhor, me capacita, estou muito nervosa, Senhor, me dá mansidão, me dá calma, tranquilidade, me dá estratégia, ou então não deixa o árbitro, Senhor, esse árbitro tá me prejudicando, Senhor... Não deixa ele ser injusto. E nesse momento eu consigo falar com Deus. A gente pensa que ainda mais para um zagueiro. Futebol é um esporte muito físico. Ainda mais para um zagueiro numa área em cobrança, se tem provocação. Você lembra de falar com Deus em situações durante o jogo? Lembro. Como é que era? Lembro porque jogando, chegou um ponto que com 37 anos, né? O treinador me botou de cabeça de área. Aí um dia já tô cansado, não aguento, eu falei assim, ó, agora acabou meu gás.
agora eu consigo. Eu escutei nitidamente, falou, não, até agora eu te carreguei, agora corre você. Eu comecei a rir sozinho no meio de campo, ficaram olhando para mim, mas o pessoal de equipe, o que foi? Eu falei, nada, nada, continua, continua, continua. E daí você é treinador, e aí você está lá e a bola começa a não entrar, não entrar, aí você toma um gol. Aí você toma um gol, aí esse vídeo assim, senhor, é isso mesmo? Hoje está na beira do campo. Hoje é assim mesmo, a gente vai perder? É, tudo bem, mas que o árbitro não roube, né? Que continue, mas dá uma forcinha aí, né? A gente fala essas coisas. É uma simples natural, é de você conversar. Eu acho que não há problema. Você sendo um atleta, você tendo, tendo essa intimidade, porque você não vai cobrar. Você não pode cobrar, não cobre que você perde. Porque se ele determinou que não, é não. E você vai discutir com ele, você vai perder sempre. Então, aceite. Dói, mas aceite. A gente está perto de uma Olimpíada e uma Paralimpíada. Você entende que o Brasil, por ser no Brasil também, acho que o maior número de competidores e vocês são ligados aos esportes, as expectativas de vocês são grandes para isso, para a valorização e também até uma melhor colocação do Brasil. Propriamente no futebol também, você pode falar do Willian antes da participação, que depois desse programa você... A gente vai continuar com a Cissa ainda no outro programa, mas o do Willian acaba a participação dele nesse. Você tem esperanças para o futebol olímpico brasileiro? O único título que nós não temos tenho, ainda? Tenho, espero que seja aqui no Brasil, que ele conquiste. Mas eu ouvi de um treinador dizendo que o Brasil não tem obrigação de ganhar. Infelizmente, ele foi mal, ele tem. Ele tem obrigação de ganhar. Está em casa ainda. Me incomoda, me incomodaria. Eu aqui com a Cissa, eu conheço a Cissa já há algum tempo, a gente tem uma convivência boa, assim, uma amizade muito grande. Me incomodaria se a Cissa fosse disputar alguma coisa e dissesse assim, não, se eu ficar em quarto ou quinto lugar, vou ficar satisfeita. Não, não pode. Se você é filho do dono do mundo, se você é mais que vencedor no nome dele, você vai se contentar com o quinto lugar, com o sexto lugar, com o sétimo lugar? Não, você tem que entrar na batalha para vencer. Se você perder, aconteceu. Mas não vai com esse sentimento de derrota, porque você perde. E a vida te mostra isso. Você não é um derrotado. Se você tem Jesus no coração, a situação está difícil, ore. A situação está bem, ore. O teu amigo está complicado, chore com ele. O teu amigo ganhou, vibre com ele. Isso é a tua vida. Você tem que aprender isso no teu caminho. Cara, eu me arrepiei quando eu vi no filme ali, ela levantando, ela ganhando. Me arrepiei, eu nunca tinha visto ela lutar. Cara, me arrepiei, isso, sabe? E te deixa feliz. Poxa, Dúlio, obrigado pela tua participação e pela mensagem que você está colocando. Isso é uma mensagem... E é bom, toda vez que eu converso com a Cissa e o Dúlio, eu vejo esse espírito esportista que acho que foi da vida de vocês. De André, eu não entro para perder. A gente entra e não quero me contentar com o segundo lugar. Se aconteceu... Ok, aconteceu, o outro foi melhor nesse dia, mas a gente tem que lutar todo dia para ser melhor do que ontem e sempre ser o primeiro, chegar bem. Acho que isso tanto na vida, na profissão, no trabalho, como com Deus também. Se eu quero ser cristão, se eu quero servir a Deus, eu tenho que ser dar o melhor serviço para Ele que eu posso. Eu não posso me contentar um meio serviço ou ser um crente de meia tigela. Eita Deus, obrigado, gente. Willian, muito obrigado pela tua participação aqui no Boas Novas. Obrigado, eu que agradeço. Que Deus te abençoe, você que sempre participa conosco em todos os programas. Cissa, tu continua comigo aqui ainda, tá? Que a gente tem muito para falar ainda. Tá, e talvez lutar aqui, se eu arranjar um pouquinho de coragem, esperar um kimono, tá bom? Obrigado pela participação obrigado, de vocês. Gente, valeu. Obrigado pela sua audiência. Até amanhã no Boas Novas no Ar. Te vejo lá.